Momento, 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 biologia! Com a mosca varejeira! Glória dela! Esta mosca se alimenta de sangue quente, ligada! Biologia! E o sangue quente, principalmente o sangue humano! Põe larvas, senta em feridas, glória a Deus, e faz o seu trabalho de glória a Deus, procriação, põe seus ovos nas feridas humanas, animais, glória a Deus. Momento biologia. Com a varejeira verde metálica azulada. As cores dela diferenciam do verde para o azul. Esta é a varejeira, ligado? Abri aqui o... o tubo de ensaio da mosca varejeira, biologia. Espera ainda. Aqui, ó. Biologia. Glória a Deus, galera. No momento biologia com a mosca varejeira. Esta é a varejeira, galera. Olha ela aí. Pesadinha, gordinha, redondinha, ovalzinha. Que se alimenta de sangue, galera. Biologia.